Ui, o que é isto? Finalmente, vamos nos divertir. 10 minutos de eu me ir embora. Foda-se, ao rock. Nem digas isso. Felizmente é Bem, verdade. o rock diz que vai embora? Bom. Ele disse? Quer nos abandonar? Por favor. Onde é que estás, ok? Ele cadê o self, mano? Para ele estar atento. Luísa não faria isso. Luísa é bom rapaz. É. Mostramos pelos outros. Não sei se é. Luísa é bom rapaz. Luísa é bom rapaz. É bom rapaz. Mano, isto é que eu entendi. Luísa é bom rapaz. Ale, ale. Só quando me roubei a MP7 até que não é muito bom rapaz, mas agora já fez a dele. Rapaz, ale, ale. Rapaz, ale, ale. Vou dropar dinheiro para quem quiser. Ui, vou dropar estou dinheiro com ele. Para quem quiser. Dropei dinheiro quem quiser. Pessoal, dropa aqui, dinheiro. Ah, João, cala-te. Comprei o caralho do loadout, meu. Estão aqui gajas, bro. Tu não entendes. Caga nisso, mano. Compra só o loadout, bora. Eles estão distraídos com o Yuri, mano. Eu já meti um precision para cima deles, onde é que eles estão? Estamos a comer aí ao Luís. Estão aí, né? Ao pé do Yuri. Não estou nada, mano. Já matei eu. Estava bom nesse gajo. Eu levei, não sei de onde é que eu estava, mas eu ali levamos na boca. Vocês têm dinheiro para comprar um AV? Comprei um AV e resolve-se a questão. Não dá, bro. O AV é 6 mil. Mano, o Luís estava ao pé de ti. Tá bem, mas eu e o Luís pomos um para cada lado porque estávamos a comer na boca, bro. Quem é que meteu aqui uma claymore? Não podes ter tanto medo, mano. Mano, é que eu nem tinha visibilidade nenhuma para o gajo, nem sei nem que ele estava, filha da mãe. Ale, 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 ale. Comprei um EV, Yuri. Vou já para cima deles. Mete logo, Yuri, mete logo. Isso! Bem, Yuri! Boa, Yuri! Ah, filho da puta, tá um tiro. Tá um tiro, malta. Tá onde? You are dead! Tá acampado sozinho, mano. Eu tô na cara. Aí, tá aí, Gia, atrás de ti, tá bugado o meu jogo, mano. É que sorte, ele tava carregado, mano, foi sorte. Mano, no meu jogo eu tava só aos travos. Yeah. Eu bem me parecia, mano. Tu entraste, tipo, logo do lado. Pô, pensei mesmo que ia morrer. Como eu sei que me gamaram o Satchel, vim aqui apanhar outro. Yeah, eu gamei aqui o Satchel. O que é que me disparou, moço? Mano, essa gás mágica era minha, caralho. O que é que me gamou o gás mágico? Ninguém, cara. É snipers. Fui eu, pronto, eu confesso. Malta, está aqui uma shop. Comprem aí um AV. E as balas, também não tenho balas. Me gamaram, mas... Caralho! Ah, deixa de ser mais rápido, viu? Ah, não, não podes ficar a olhar para as merdas. Mano, não fiquei a olhar, estava a tentar entrar na puta de janela. Pronto, ok. Eu comprava-te uma, amigo. Como te roubei aquela. Munition box, se tiverem aí. Oh, mano, está legal o meu jogo nesta casa. É puta da neta. Bora para cima deles, rapazes! Não tem medo, aqui mandamos nós, cara. Se for fazer a puta da ligação, está para aí 700 MB por segundo, estás doido. Aqui mandamos nós, rapazes, bora. Tu és doente, tio. Agora posso ter muito orgulho, mas na minha neta é uma das coisas. Finalmente. Ui, ali eles vêm baixo, mano. Finalmente, é preciso 24 anos, trabalhar eu próprio para mim, para ter uma neta em condições. Eu tive a puta da neta em condições. Mano, está um tiro, está um tiro, está um tiro. Não me deixem matá-lo, ui. Dispara-lhe no ar.
Vou já dar as kills. Um gajo aqui, pessoal. E daqui a pouco está a dizer que não está a passar no QD. Bem, Luís, não sei, Luís, estás muito calado, amiga, não estás aí? Estou a concentrado, deixa eu estar. Estou a gostar. Eu fico triste quando ele não fala. Já estou forte a não ver o João. Que chato, é. Mano, já me vou embora, cara. Eu já sabia, onde? Tu estavas. Tu estavas assim calado, porque é que estás chateado já. Tá, bro, foda-se. Foda-se, tá, caralho, diz logo assim. Estás muito exaltado, rapaz. Porque a 10 minutos de me vir embora é que o Claudio se lembrou de meter o Ribeiro, caralho. Eu pensei que ia estar aí a tarde toda. Oh, tinhas dito que ias embora um demoramos, sempre, demoramos meia hora a fazer um Battle Royale da pizza, mano. Onde é que vais trabalhar? Vais para onde? Vila do Conde. É a vida tá, dele, o que vais lá fazer? O que vocês têm a ver com isso? Começou não podes fazer em teletrabalho? Nós o treino está lá de trabalho. Ui, está ali um gajo no telhado. Ali em cima. Só vocês estão no telhado. Eu vou avançar daqui. Vamos apanhar aquele túnelzinho que dá para ir para a dica ou não? Não compensa. Estava a ver mal assim. O Rock, estão indo. Saltou. Cracado. Vamos apanhar o telesférico para a prisão, rapaz. Vamos lá chegar os três, eles nem vão saber. Telesférico. Venham. Ui, está aqui um! Não, Luís se queixa do João. Bem, estão aqui já na cobilha de comprado. Olha o Yuri. É Yuri. Nem me está a aparecer, mano. Vai te foder, caralho! Foda-se! A porrada, Luís, mano. Tu não vais apanhar o Yuri. A boleia, pronto. Oh, apanhou as minhas armas, filho da puta, mesmo. Foda-se, matou-me a cronha. Ai, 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 ai. Siga, siga, siga. Vai ser bonito isto. Mete um precision para lá, mete um precision para o lado de esquerdo. Para o lado ainda esquerdo, não, ainda não, ainda não, ainda não. Mete agora. Calma, calma, calma. Mete. Vai ficar aí, para cima mano. De nós, bro, yeah. Claro, sério? Yeah, por causa de... Yeah, mano. Que assunto que está aí. Eles estão todos do lado esquerdo, mano. Cuidado. Aqui. Vamos, eles até vão chorar. 21 metros, já. Anda, Yuri, anda, Yuri, entra. Foda-se, reload, mano. Foda-se, verão. Onde é que eles estão? Mano, estava lá aqui a 21 metros. Ó, oh, 3 metros à direita. Debaixo de nós. Está aqui um. Ó, com o Yuri. Estão down, estão down. Estão outro down. Falta um, está na casa grande, onde eu morri. Na casa da shop, malta. Já sim, né? Fez aqui o rock. O Molotov. Graças a mim. Está na casa do Luís. Mas eu tenho oito. Não, falta do Luís, cara. Porra. Estou a subir outra vez, pessoal. Está num quarto. Está aqui um gajo no telhado. Dois gajos no telhado. Oh, mano. Como assim, bro? São os gajos que mataste em baixo já estão aqui em cima. Tem mais, caralho. Ui, estou flashado. Onde morri cá em baixo. Na prison. Foda-se, mano, eu não entendo, mano. Está outra aí embaixo, outra aí embaixo com o Yuri. Yuri, está um gajo contigo. Eu sei, mano. Daí está, só. Oh, mas você estava a meter escudos. Podem cair aqui. Tem que ir muita merda. No telhado não, no telhado está lá uma equipa de 4. No meu telhado não, eu mano. Eu preciso de uma assault rifle em condições. Olha aqui, uma car e uma arma. Acho que eles estão a vir atrás de mim, pessoal. Acho que eles estão a vir atrás de mim. Quase que entrei no telhado. Não consigo apanhar o bolso. Está aqui uma gas mask, para quem precisar e pode. É tudo bolt rifle. Ainda bem gajos lá de baixo, mano. Aqui. Custom assault. Mano, como é que aqueles gajos lá acima já têm um loadout? Eu não percebo, meu. Caralho, Yuri. Está aqui, gajos. Yeah, ele vai subir. Estás a cair? Está na casa lá, foto. Está ali, está down. Estão na casa ao lado? É. Está morto. Sim, está. Ai. Pode disparar do telhado. Lá em cima. Ui, fiquei um tiro. E eu? Olha ali um. Tá. Tem que entrar aqui, pessoal. Ou irem para baixo. Está gajo na torre, mano. Cuidado aí. Aí ele está. Temos de tentar ir para o pé do Cláudio, Luís.
É que ele cola. Ok, vai, siga. Está um gajo a cair aí, Luís, à direita. Já estão a porrada lá em baixo, olha ali. Pá, que filha da puta, se eu não lhe mando um tiro nos cornos de sniper, caralho. Não ver nada. É o gajo ali. Temos que ir para o pé do Cláudio, malta. Bora lá. Ui, ele é aqui! Ui, ui, ui! Corta, ajuda aí! Dão! Os outros estão aqui à frente! Ui! Eu estou a meter shield! Mas temos que ter cuidado com o telhado, Rock. Malta, estão aqui à frente. Por cima de nós. E o Luís, aí à tua frente, Luís. Ih, caralho, estão a subir. Ih, não, não, recua, cova, recua, recua. Estão ali naquela porta. Eu craqueio todo, o gajo voltou para trás. Estou cá na porta, mano. Cláudio, Cláudio, olha para mim, atrás de ti, Cláudio. Vem um gajo atrás de mim, tenho a certeza. Zé, eu só corto, vai, moço. Run, Forest, run. Malta, vamos subir aqui para cima. Eu tenho valão, eu tenho valão. Subam cá para cima. Ui, está a te sniper aqui! Ui, caralho. Está um dog? Estou. Está outro no ponto azul, lá no gás, está no gás. Lá à frente, está no gás. Está no gás, malta. Não podemos virar assim as costas, temos. Vamos subir. Aí aqui não tem safe, peraí, mas vai ter. Não tenho balas, não tenho. Olha, vamos lá fora e o Yuri mete o balão. E... eu tenho PDS, eu tenho PDS ainda. Tenho PDS. Ok, então peraí. Mano, temos que ir para trás. Vamos aqui para baixo. Estás bem perdido. Fala, aqui estávamos bem, não é que eu estou? Mata, mata, mata! Calma. Faltam dois gajos, malta, dois gajos. Não tenho balas de SMG, alguém que me dê. Ui, estão de cima de nós! Aqui, aqui! Não, não, não. Olha um aterrar aqui. Olha aqui outro! Está aqui, malta, aqui fora! E está outro no balão, mano. Mano, fica sem balas, não acredito! Eita! Vamos! É uma foda! Oh, man! Este vai para o YouTube, este vai. Este foi um jogo fixe. 6 kills. Rock panel, 6 kills. A carregar! Vamos! Yuri e Rock Panel a carregar, caralho. Chazo. Almoço 12. 18 kills. E olha eu. E o Yuri de damage. O Xia ficou só a ver neste jogo, Xia. Não é habitual teu. O Luís é normal, estava chateado de me ouvir. E pronto. Estão a ver, caralho. 10 minutos que eu tinha, tal. Ganhei um jogo, um gajo divertiu-se e agora vamos embora. Um. Não faço, não, tenho que bazar. Tenho que bazar. Fazes. Puto português! Aí fazes. Não, vá, malta, tenho que bazar. Fui! Um grande abraço, fiquem ligados, até já. Deixa aí o teu like. Segura! Olha, share. Cláudio.